Hey, meu nome é Jeff Oliver e sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo de Genshin Impact para vocês. Esses dias eu não postei vídeo, então tô trazendo vídeo novo e com uma dica aqui bem legal, que muita gente ainda tá perdido, de que é como mudar o elemento do seu protagonista de toda a história de Genshin Impact. É isso que eu vou estar mostrando nesse vídeo aqui. Se você é novo no canal, clica no botãozinho de inscrever-se, ativa as notificações no sininho e clica no like também, que isso fortalece demais o meu trabalho. Então, sem mais enrolação, vamos embora, vamos aqui pra gameplay. Então, galera, seguinte, deixa eu ajeitar o micro aqui. Para você mudar o elemento do seu personagem, é bem simples, eu vou estar mostrando agora. Lembrando que, por enquanto, só é possível que você obtenha dois elementos, tá bom? O elemento vento e o elemento gel, que é o elemento terra. No momento eu estou usando o elemento terra, então é esse poder que ele tem. Muito legal, ele cria essa estrutura aqui incrível. E em batalha você pode combar e ajudar muito, tá bom? Bom, primeiro eu vou mostrar aqui como você pega o elemento vento, que é o que você já inicia, tá bom? Então é bem simples, você vem aqui no mapa e você vai buscar aqui uma estátua dos sete, que é o Anemo, tá bom? Então, primeiro elemento, o elemento Anemo, vamos teleportar até lá. Isso é bem simples, é uma dica que alguns já sabem, grande maioria já sabe, mas para outros é novidade. Então vamos embora para ajudar todo mundo. Você vai chegar aqui até a estátua e apertar o F, beleza? Fazendo isso, você vai clicar em ressonar com o Anemo. Pronto. Essa ressonância, esse ressonar, faz com que você obtenha o elemento. E tá aí, cara. Eu já obtive o elemento, mudou um pouquinho a cor das luzes. Aqui tava amarelo, agora tá mais para um branco azulado, algo assim, e aí já tô com elemento vento, muito simples. Bom, agora esse aqui é o elemento que todo mundo já começa, não é o interessante, mas vocês têm que saber como é que vocês podem mudar para o elemento Anemo quando vocês quiserem. Bom, já o elemento gel, que é o elemento de terra, só você ir até a estátua dos sete do gel, e é essa aqui abaixo, tá bom? Para você liberar, é só você vir descendo tudo isso aqui até chegar até ela, tá bom? Você vai liberar. Quando você libera uma, você abre o mapa. Abrir o mapa é muito importante, assim você vai descobrir novas missões, novos objetivos, cara. Então você vai acabar explorando bastante o mapa e esse é o objetivo do jogo. Bom, tá aqui a estátua do sete gel. Então vamos teleportar até ela para que a gente possa estar mudando o elemento para o elemento de gel. Mais uma vez, se você estiver gostando desse vídeo, clica no joinha, incentiva demais o meu trabalho. Inscreva-se no canal para não perder os futuros vídeos. Comenta aí abaixo qual tipo de vídeo vocês querem ver aqui no canal do jogo Genshin Impact, beleza? Bom, então vamos lá. Você vai chegar aqui até a estátua e vai apertar o F. Prontinho. Bem simples. Vai ser o mesmo esquema do outro. E ressonar com gel. Muito simples. Assim você obtém o elemento. Em breve poderemos estar obtendo outros elementos também, eles serão liberados aí nas próximas atualizações. Então, chegando aqui, agora é só usar. Tá aí, já estamos com o elemento. E é isso, galera. É bem simples, um tutorial aqui, bem breve. A galera tá com muita. Tava com alguma dúvida, a galera iniciante aí queria saber como fazer isso. E é muito útil, cara. É simplesmente um elemento que vai te ajudar muito nas suas missões daqui em diante. Então use com sabedoria, tente combar. A minha comp atualmente está sendo essa aqui. Vamos botar em ajuste da equipe para poder estar mostrando a vocês. Eu estou usando a Xiang, a Fish, o Kaeya e o Jeff, que é o meu personagem, que é o protagonista. De todos que eu tenho, a minha favorita é a Xiang, mano. Eu acho ela incrível. Eu tenho também esses outros personagens aqui. Tem a Bárbara, cara, mas. Cara, eu gosto muito da Xiang. O protagonista temos que usá-lo, porque ele é muito forte e como ele pode usar todos os elementos, é bom maximizá-lo. A Fish, eu gostei demais dela e precisamos da composição de um herói range e ela foi minha escolha. Eu achei ela incrível entre os que eu ganhei, obviamente. Eu queria o Vente, mas não consegui. E o Kaeya, eu achei ele também forte, então estou focando nele também. Essa é a minha composição. E esse foi o vídeo de hoje, galera. Bem simples, sem enrolação, direto ao ponto, mostrando a vocês aí como fazer isso. Eu espero de coração que esse vídeo tenha ajudado vocês. Se ajudou, clica no like e compartilha com os amigos. Vou ficando por aqui. Até a próxima aí. Tchau!